Olá pessoal, bom dia para todo mundo que está aí nos acompanhando. Estamos ao vivo para mais um evento da OAB. Agora passada a segunda fase do 39o, nosso foco aqui vai ser todo voltado para você que vai fazer a primeira fase do 40 exame da OAB. Então, bom dia para todo mundo que está me acompanhando ao vivo. Bom dia, Patrícia, Mariana, Milena, Ingrid, Francisco. Arleandro, Heloísa, Vanilce, Valdemir, bom dia para todo mundo que está aí acompanhando. Esse é um evento que também fica disponível caso você queira reassistir, caso você queira enviar para um colega seu que vai fazer o exame da UAB e que precisa revisar aqui com a gente o tema de processo penal. Vamos falar então, o, o tópico do nosso evento aqui é a lei na sua prova. Então, nós vamos falar de alguns artigos importantes para a sua prova da UAB. Vocês sabem, né? A Patrícia até falou assim: vamos para cima da FGV. Então você, Patrícia, né? E os outros alunos sabem que a FGV ela não vai te cobrar um decoreba da lei, né? Ela não vai copiar, é, copiar o artigo e colocar na alternativa. Ela não vai fazer você decorar o artigo. Você precisa Compreender a lei, você precisa compreender aquelas disposições para aplicar na prova. Então, ela vai trazer aquele enunciado em que você vai ler, vai ser aquela historinha, aquele caso hipotético longo, que você vai lembrar dos dispositivos, dos artigos mais importantes e vai aplicar aquela situação. Então, não adianta você decorar, para você que está assistindo às aulas de processo penal é muito importante sempre você entender o instituto, você entender quando que ele se aplica, você compreender a disposição. Por isso que eu sempre trago para vocês exemplos, conto casos hipotéticos para vocês, sempre tento mostrar como que se aplica aquele dispositivo legal, porque é assim que vai ser na sua prova, não é isso, gente? Então, não vamos decorar, vamos entender os principais artigos que Cairão na sua prova. Claro que não tem como a gente aqui em 50 minutos do nosso evento trabalhar todos os artigos importantes, tudo que está no código de processo penal que é importante, mas nós já vamos falar de algumas dessas disposições em tópicos importantes, como de ação penal, como de prisão, para que você possa, junto comigo, revisar e tirar qualquer dúvida que você tenha a respeito desses dispositivos. Pode ser assim então? Então, olha aqui, vamos para a nossa tela. Caso você não me conheça, tá bom? Meu nome é Loreno Campos, eu sou juíza aqui no Tribunal de Justiça do DF. Fico com vocês na parte de processo penal para a primeira fase dos exames da UAB. E o meu Instagram é prof.lorenocampos, em que eu coloco várias dicas, divulgo as minhas aulas, coloco materiais. Lá vocês podem ter várias dicas sobre direito processual penal, importantes também para o exame da UAB, tá bom? Vamos lá então, o que que você vai ter atenção com a aplicação, a aplicação da lei? Não adianta, ah professor, eu vou decorar o que está aqui no artigo. Não adianta, você tem que raciocinar, você tem que pensar juridicamente, né? Então vamos começar aqui por um dos temas que é muito importante. Aqui nesse, nessa tabela, nós vamos revisar ó, alguns dispositivos. O artigo 24, parágrafo 1, o artigo 38, o artigo 39, o artigo 25. Tudo isso aqui, olha, todos esses dispositivos, todos esses artigos da lei, nós vamos revisar. Nessa tabela, mas não é decorando, não é lendo o artigo. Claro que é importante você estar tá aí com o seu vadiméco me acompanhando e ler o 24 parágrafo primeiro, e ler o que que diz o 38, e ler o que que diz o 39, e ler o que, que diz o 25. Mas a nossa intenção aqui na aula é que você possa extrair esse conteúdo e compreender e aplicar ele, então a gente vai explicar, se você tiver alguma dúvida, vai colocando aí no chat, eu vou dar exemplos de como já caiu na prova, eu vou dar exemplos de como que isso acontece na prática, porque o examinador da FGV, ele traz a prática para a sua prova, ele quer ver você atuando como advogado, ele quer ver você é, é, explicando para a vítima o que, que vai acontecer, explicando para o réu o que, que vai acontecer, ele quer ver qual a medida cabível você vai utilizar, ele quer ver você atuando na posição de advogado, obviamente. Então é muito importante você compreender algumas disposições. A parte de ação penal, para quem já assistiu outras aulas, para quem viu os nossos primeiros eventos a respeito do quadragésimo exame, vocês sabem que a parte de ação penal é uma das que mais caem na primeira fase da OAB, então vai cair as, os princípios da ação penal, as espécies de ação penal, a ação penal pública condicionada à representação, a ação penal privada, a renúncia, o perdão, a perempção, a decadência. Você tem que compreender essas disposições importantes. Então aqui nós vamos revisar parte dessas disposições em quatro artigos. Que já caíram demais na sua prova da UAB. Perfeito? Então vamos lá, vamos compreender aqui. Olha só, a gente está dentro da ação penal pública. Então lembra, né, pessoal, que você tem a ação penal privada e a ação penal pública. Então aqui. Nós estamos tratando da ação penal pública, que o titular é o Ministério Público e que o Ministério Público vai oferecer a peça denúncia, não é isso? Então nós estamos dentro da ação penal pública. Dentro da ação penal pública, nós temos uma espécie que é a mais importante para a sua prova, que é a condicionada à representação da vítima. Então olha só, dentro da ação penal pública nós temos três espécies: a ação penal pública incondicionada, a ação penal pública condicionada à representação, a ação penal pública condicionada à requisição. Mas aqui mais cai, porque tem muitos detalhes, é a ação penal pública condicionada à representação. Então muita atenção a essas características que nós vamos agora revisar. Porque elas estarão ali na sua situação hipotética. Elas estarão descritas. Quando que a vítima manifestou a vontade dela? Ela manifestou? Ela não manifestou? Quando que ela manifestou? Ah, a vítima faleceu. Então quem que vai poder manifestar essa vontade para a vítima? Ah, ela já manifestou a vontade, mas agora ela quer voltar atrás. E aí ela voltou atrás em tal data, ela voltou atrás em tal situação. Será que pode agora arquivar esse procedimento? Então nós precisamos compreender tudo isso daqui a respeito da representação. Então a representação ela é a manifestação de vontade da vítima, tá bom? E aí lembrando que ela tem uma natureza jurídica de condição específica de procedibilidade, procedibilidade. Por quê, né? Para o Ministério Público proceder à ação penal. Para o Ministério Público oferecer a denúncia, ele precisa ter a manifestação da vítima. E essa questão da natureza jurídica, de ser uma condição específica de procedibilidade, já caiu na primeira fase da UAB. Em uma questão, ela cobrou o crime de estelionato, que vocês sabem que a regra agora é o estelionato ser condicionado à representação, e aí ela dizia: olha, a vítima não representou nesse estelionato. O que, que isso significa? Faltou o que aqui para essa situação? Aí a alternativa dizia: faltou a condição específica de procedibilidade da representação. Então ele cobrava exatamente essa natureza jurídica do que, que é essa representação. Tá bom? Então a gente vai caminhando aqui, vamos voltar para o nosso quadro. Então a representação é uma manifestação de vontade daquele que sofreu com o um crime, que é a vítima. E é uma condição específica de procedibilidade. Natureza jurídica de condição específica de procedibilidade. Estamos dentro da ação penal pública condicionada à representação, que o Ministério Público, que é o titular dessa ação penal, para oferecer a denúncia, precisa da manifestação de vontade da vítima, precisa do preenchimento dessa condição específica de procedibilidade, precisa da representação. E aí então, veja lá. Não pode a vítima representar a qualquer tempo. Não. Não pode o autor do fato ficar assim nas mãos, vamos dizer, né? Da, da vítima para sempre. Não, tem um prazo. E aí, vítima, você tem que decidir. Você vai manifestar a sua vontade ou você não vai? Você quer ou você não quer vítima? Você quer processar o autor do estelionato ou você não quer? Você quer processar o autor da ameaça ou você não quer vítima? Então tem um prazo, que é o que a gente chama de prazo decadencial. Se a vítima não oferecer a representação dentro do prazo da lei, que nós vamos ver, o que, que aconteceu? Ela perdeu o direito de representação. Ela perdeu por ter passado o prazo decadencial. O direito dela decaiu. O juiz vai extinguir a punibilidade pela. Decadência, tá bom? Então, ó, a decadência. Vamos fazer outra anotação aqui. Nós estamos trabalhando aqui a decadência, a decadência é um instituto que está referenciado lá no 107, inciso 4 do Código Penal, quando vocês aprendem com os professores de direito penal, como a professora Michele Tonon que acompanha vocês na primeira fase, vocês aprende que é uma causa de extinção de punibilidade, né? Então, se o direito decair, o juiz vai proferir uma sentença extinguindo a punibilidade do autor do fato pelo reconhecimento da decadência nos termos do artigo 107, inciso 4 do Código Penal. Então lembrando que esses daqui de cima são do Código de Processo Penal, mas existe uma estrita relação com o direito penal aqui. Que é onde a banca consegue fazer, obviamente, gente, aquelas questões interdisciplinares, como está previsto no edital de vocês. Então, muitas vezes ela cobra a representação, a espécie da ação penal, mas ela mistura com um tipo penal, ela mistura com as causas extintivas de punibilidade, ela mistura previsões do código penal com as previsões do código de processo penal, porque a gente tem que pensar o direito assim. Não dá para gente pensar o processo penal, só o processo penal. A gente sempre vai ter essa ligação com o direito material, com o direito penal. Tranquilo até agora? Então vamos ver esse prazo. Bom, a vítima tem que exercer dentro de um prazo, né? Não vai dar para ela ficar pensando sobre o assunto pro resto da vida dela. Ela precisa decidir. E aí, vítima, você quer ou não quer? Vamos ver até quando você pode fazer isso? Aí a gente vai para o artigo 38. Então, olha aqui o que diz o artigo 38. Ele vai falar. Que existe um prazo decadencial de seis meses a contar do conhecimento da autoria. E aí, esse é um peguinha que a FGV costuma fazer. Ela vai colocar várias datas no seu enunciado, vai dizer qual é o dia da data do fato, vai dizer qual é o dia que a vítima conheceu quem foi o autor do fato, e isso é diferente. Os seis meses para a vítima. Manifestar a vontade dela é só a partir do momento que ela sabe quem é o autor do fato. Conhecendo o autor do fato, aí ela vai poder pensar: eu quero ou não quero processar esse autor do fato? Eu quero ou não quero representar contra esse autor do fato? Então, só a partir do momento que ela sabe quem é esse autor do fato, que ela vai poder decidir se ela quer ou se ela não quer. Então, ela soube quem é o autor do fato hoje, a partir de hoje começa a contar seis meses, um prazo de natureza decadencial, que é diferente da prescrição, o prazo de natureza decadencial não se suspende, não se interrompe, tá? O fato, o dia do crime, o dia do estelionato, o dia da ameaça, pode ter sido na semana passada, pode ter sido lá no comecinho de janeiro, pode ter sido em dezembro de 2023, mas ela só descobriu quem é o autor do fato hoje. Então, a partir de hoje... Vai começar a contar esses seis meses, tá bom? Então, aqui já temos alguns peguinhas que a banca costuma fazer lá no enunciado na sua situação hipotética, tá? Que mais que ela já trabalhou? Vamos para o próximo ponto da nossa tabela, ó. Aí a banca vai dizer assim: olha, o fulano que é a vítima, a Maria que é a vítima, ela tem que representar. Só que a Maria faleceu, coitada, ela estava com câncer. Ela foi vítima do estelionato, tá? Ali aplicava-se a ação penal pública condicionada à representação, mas a Maria estava muito doente, ela faleceu. E agora? O autor do estelionato não vai ser processado? Mentira! Ele vai ser processado, sim. Nós temos essa previsão no artigo 24, parágrafo 1 do Código de Processo Penal. Bom, a Maria foi a vítima do estelionato. A Maria faleceu, mas mesmo assim nós temos o direito de fazer justiça pela Maria. Então, os sucessores da Maria, que nós vamos ver quem são, eles poderão representar em nome da Maria. Então esses sucessores vão manifestar a sua representação ao Ministério Público e o Ministério Público estará então autorizado a oferecer a queixa crime e dar início ao processo, perdão, queixa de criminal, denúncia, né, e dar início ao processo. Então, oferece a representação, o Ministério Público tem a condição específica de procedibilidade, ele oferece a denúncia e nós vamos para o processo. Então, os sucessores, lembra daquele mnemônico que sempre é trabalhado pela doutrina, nas nossas aulas, o CADI, não é isso. Então faleceu a vítima. O cadi entra em cena. Os sucessores dessa vítima entram em cena para poder representar, para poder manifestar qual seria a vontade da Maria. Então olha aqui quem é esse cadi. A lei diz expressamente o cônjuge, os ascendentes, descendentes, irmão. Mas a gente adiciona o companheiro também, tá? Porque na visão da jurisprudência STF, STJ a gente equipara, né? o companheiro também é uma figura importante que possui direitos. Então, o STJ já permitiu que o companheiro exerça essa manifestação de vontade, caso não seja um casamento, mas sim uma união estável desta vítima com esse outro companheiro ou companheira que vai exercer o direito de representação. Então, veja só, o direito de representação. Não é só da vítima, claro que enquanto ela estiver viva e capaz, é ela que exerce a representação. Mas se ela faleceu, ou se tem aquele instituto que vocês aprendem com a professora Roberta, o Instituto da Ausência no Direito Civil, então ela sumiu, né? não tem como a gente buscar a Maria para representar. Então, se ela faleceu ou está ausente, nós teremos a figura dos sucessores. A AB já cobrou isso. A FGV já fez um caso assim que a vítima estaria indo representar e faleceu no caminho. E aí a esposa da vítima foi lá e representou. Tá bom, então isso é permitido? Totalmente. Claro que tem que ser dentro do prazo. Professora, qual é o prazo para os sucessores? O mesmo do artigo 38: seis meses. Contados do dia em que veio a saber quem era o autor, claro que quem veio a saber é a vítima, né? Então, seis meses, prazo decadencial, o, o, os sucessores vão cumprir esse prazo também para manifestar a vontade dessa vítima que faleceu ou está ausente. Tudo bem, mais uma coisa que pode ser cobrada então pela FGV na sua prova. Vamos para outro dispositivo legal importante, que é o artigo 25. Vamos supor agora a vítima. Representou os sucessores da vítima representaram, só que agora a vítima ou a família da vítima pensou melhor e falou quer saber a gente não quer ir para audiência ir no fórum ter que ficar ali vendo o que que vai acontecer a gente não quer isso nós não queremos né não queremos não queremos é... Falar mais sobre isso. Então, a gente quer voltar atrás. Quando a gente fala voltar atrás, desistir da representação, a gente usa um termo técnico que é retratação da representação. Então, o Instituto da Retratação. Voltar atrás nessa manifestação de vontade. Voltar atrás nessa representação. O código permite isso? Permite. Mas também existe um lapso para isso. Existe um termo para que isso seja feito. Então vamos analisar agora o artigo 25. Então olha aqui, ó, na tela, o artigo 25 para vocês. O que que a gente tem que ter cuidado? A retratação pode ser feita até o oferecimento da denúncia. Então, até que o Ministério Público ofereça a denúncia, a vítima pode ir lá se retratar. Então, até o oferecimento da denúncia, tá? A gente não pode confundir aqui. Vou apagar essa telinha aqui para fazer um desenho com vocês, para vocês não confundirem. Olha só, quando a gente tem o procedimento, a gente estuda né, o inquérito policial. Então vamos supor que foi um inquérito policial aqui por um estelionato. Esse inquérito policial foi para o Ministério Público, só que nós estamos diante da regra ação penal pública condicionada à representação. Então o Ministério Público ele fica aguardando essa representação aqui para ele poder fazer o que? Oferecer a denúncia. Quando ele oferece a denúncia, essa denúncia vai para o juiz. O juiz vai receber a denúncia. Então, olha só o que, que é importante: o ato de o ato de oferecimento da peça inicial acusatória é do titular do Ministério Público. O ato de receber a denúncia é do juiz, né? Já foi oferecida a peça inicial e o juiz analisa se vai receber essa denúncia. Então, nos termos do artigo 25 do Código de Processo Penal, a vítima vai poder se retratar, ó, se retratar até o oferecimento da denúncia. Então, ela pode ter já representado na delegacia, ela pode ter representado depois, ela pode ter representado em qualquer desses momentos aqui, né? Porque ela tem aqueles seis meses, desde o conhecimento da autoria, para representar. E ela representou, ela já representou para o delegado, manifestou logo quando foi é, fazer a ocorrência, ela manifestou a vontade dela. Só que até aqui, o oferecimento da denúncia, esta vítima poderá se retratar, poderá voltar atrás, tá vendo? Então, ele foi vítima de um estelionato. Os golpistas ligaram para ele, ele estava precisando de um empréstimo, ele foi vítima de um estelionato. Ele foi lá registrar a ocorrência na delegacia e já descobriram que foi o Henrique, o autor do estelionato. Já na delegacia, a vítima, o João, foi lá e falou: Olha, eu quero sim ver o Henrique processado, julgado. Aí vai ter um termo de representação lá no procedimento investigatório, no inquérito policial, enfim, no procedimento que está sendo feito pelo delegado. Ele representou. Até que o Ministério Público ofereça a denúncia, isso pode levar algumas semanas, alguns meses, até porque o Henrique está solto, né? Então o prazo é impróprio para oferecer a denúncia. Vamos supor que o Ministério Público vai levar algumas semanas para oferecer a denúncia. Nesse tempo todo, o João está pensando. E até o oferecimento da denúncia, o João pode voltar atrás. Mas tem que ter, tem que ser até o oferecimento da denúncia. Ah, professora, o Ministério Público já ofereceu a denúncia. O João vai poder voltar atrás, gente? Não! O limite que o código fixa é o oferecimento da denúncia. Então, ele tem que fazer isso, ele tem que refletir e pensar até o oferecimento da denúncia. Né, Henrique? O Henrique até apareceu, olha ali. O Henrique do meu exemplo. Só que o Henrique aqui do meu exemplo é o golpista, né, Henrique? Então, ó, pessoal, então muito cuidado com isso. Tirando uma dúvida antes da gente avançar. A Heloísa, né, Heloísa? Você tinha falado assim. Lembrando que, em razão da morte do ofendido, não se suspende. Não se interrompe o prazo decadencial, né, professora? É isso mesmo, Heloísa, porque como a gente viu, ó, voltando aqui para a nossa tabelinha, gente, lá no artigo 38 nós vimos o prazo decadencial. Como ele é de natureza decadencial, gente, é diferente da prescrição. Lembra quando você aprende prescrição lá no direito penal com a professora Michele Tonon? Você aprende as causas interruptivas da prescrição. Você aprende as causas suspensivas da prescrição. Você aprende as causas em que impede o curso da prescrição. Tudo isso é na prescrição. Né? No prazo decadencial, tanto para o direito processual penal quanto para o direito processual civil, o prazo decadencial ele tem uma natureza. De não se suspender nem se interromper. Então, independentemente do que aconteça, a ah, faleceu, aconteceu isso, aconteceu tal problema, aconteceu aquilo, não interessa. O prazo de seis meses está correndo desde o conhecimento da autoria e esse prazo precisa ser cumprido. Se não ofereceu a representação, decaiu do direito de representação. Vai lá o juiz, sentença extintiva de punibilidade. Pelo reconhecimento da decadência nos termos do artigo 107, inciso 4o do, do Código Penal. Tá? Então, tem que cumprir esse prazo. Vamos voltar para o nosso raciocínio? Então, olha só, a gente viu aqui a regra a regra a regra a regra geral, a regra. Só que a gente tem uma exceção. Vocês lembram dela? A exceção está aqui na nossa última linha da tabela. No caso da Lei Maria da Penha, que é a Lei 11.340 de 2006, nos casos de violência doméstica e familiar contra a mulher, nós temos uma exceção. Aí você tem que ler o artigo 16 da lei. O que ela vai dizer? Aqui, a retratação pode se dar. Até o recebimento da denúncia. E vocês vão ver também, ao ler o artigo 16 da Lei Maria da Penha, que precisa ser feita uma audiência de retratação. Então, vai ser marcada uma audiência para a vítima manifestar na audiência. Esta retratação. Né? Então, lá na audiência, a vítima vai ter que conversar com o juiz, dizer o porquê ela quer se retratar. Então, é diferente da regra do artigo 25 do Código de Processo Penal. Então, olha aqui, ó, a Lei Maria da Penha ela vai até aqui, ó. Até aqui. Tá vendo? Que são momentos procedimentais diferentes. Na regra que nós vimos no artigo 25 do Código de Processo Penal, precisa se retratar até o oferecimento da denúncia. O ato de oferecer a denúncia é um ato do Ministério Público. Na Lei Maria da Penha, na Lei Maria da Penha, no seu artigo 16, para vítima da Maria da Penha se retratar, é até o recebimento da denúncia. Então, muitas vezes, no caso de violência doméstica contra a mulher, a vítima já ofereceu a representação, o Ministério Público já ofereceu a denúncia, e depois do oferecimento da denúncia, a vítima manifesta que quer se retratar. Aí, o juiz marca uma audiência para verificar essa retratação da vítima então tá vendo que são momentos do procedimento diferente então eu tenho uma regra no código de processo penal e eu tenho uma exceção na lei Maria da Penha Qual o cuidado que você tem que ter que é um outro cuidado para além de todos os que a gente já falou aqui hoje você vai ler o enunciado essa situação hipotética que a FGV tá me trazendo aí é uma situação que trabalha, a regra geral? Ou é uma situação que trabalha violência doméstica e familiar contra a mulher? No enunciado, ele disse que está aplicando a Lei Maria da Penha? Ele disse que é um caso de violência doméstica contra a mulher? Ele disse que é o um esposo contra a esposa, marido contra a esposa, companheiro contra a companheira? Ele deu a entender no enunciado que ele está aplicando a Lei Maria da Penha? Aí, ó, eu tenho uma diferença importante. Se você responder dentro da Lei Maria da Penha, de acordo com o artigo 25 do Código de Processo Penal, você vai errar, porque lá nas alternativas, né, vamos supor que ele cobre o instituto da retratação da representação. Lá nas alternativas ele vai colocar sempre as duas hipóteses: a hipótese do artigo 25 e a hipótese do artigo 16 da Lei Maria da Penha. Então você vai identificar no enunciado é ou não é caso de Lei Maria da Penha? Não é não, tem nada a ver com a Lei Maria da Penha. Foi o João ameaçando o José. Eles são vizinhos e praticou esse crime de ameaça que é de ação penal pública condicionada à representação. Não, então se não tem nada a ver com a Lei Maria da Penha, então tá certo, vamos aplicar o artigo 25. Quando que a vítima vai poder se retratar até o oferecimento da denúncia? Então deixa eu buscar aqui qual é a alternativa que tá falando sobre o artigo 25 do Código de Processo Penal. Tá bom? Então, aqui, ó, nesse quadrinho, né, fica mais claro para vocês compreenderem os momentos do procedimento. São momentos diferentes. Aí às vezes vocês confundem o oferecimento com o recebimento, fica na dúvida o que que vem antes, fica na dúvida quem que faz o quê, é o Ministério Público, é o juiz. Então aqui já dá para a gente compreender melhor a aplicação do artigo 25 do Código de Processo Penal e do artigo 16 da Lei Maria da Penha, tá bom? Então tudo isso que tá aqui, ó, em todas essas anotações, essa bagunça aqui que a professora fez, tudo isso daqui, vocês têm que entender. E aí depois, quando finalizar aqui a aula, abre o seu Vadmeco, abre o seu seu computador, né, a sua parte aí sobre a ação penal e faça a leitura do artigo 24, parágrafo 1, do artigo 38, do artigo 39, do artigo 25, todos eles do Código de Processo Penal. Faz a leitura do artigo 16 da Lei Maria da Penha e faz a leitura do artigo 107, inciso 4 do Código Penal, que é a causa extintiva de punibilidade pela decadência. Tá bom, gente? Então, aqui a gente responde várias questões da FGB quando ela cobra ação penal pública condicionada à representação, beleza? Então, muito cuidado com isso. Deu para entender aqui? Então, olha só, eu não, eu não fiz leitura de artigo com vocês, você não precisa decorar os artigos, é importante você ler, você depois vai ler para você, ah, foi isso mesmo que a professora explicou, ó, oh, Consegui entender nos exemplos que ela deu. Muito bem, agora está tudo certinho aqui na minha cabeça. Então, o importante é você raciocinar, porque é assim que a gente responde a prova da FGV. Não adianta decorar nada, a gente tem que ler e entender o que, que o artigo está passando para gente de informação importante. O que, que a lei está querendo passar para a gente de informação importante? Para a gente dominar aquele conteúdo, para a gente raciocinar juridicamente e a gente conseguir interpretar o caso hipotético respondendo às alternativas que estarão lá na nossa primeira fase do quadragésimo exame. Perfeito? Vamos para um próximo tema, porque a gente ainda tem um tempo aí de 15 minutos mais ou menos. Vamos avançar então. Vamos para outro tema que a FGV ama que é o tema de prisão. Então vamos para mais uma tabela. A gente não vai conseguir ver todo o conteúdo que está disponível para vocês nos slides, mas é porque a gente precisa trabalhar com calma, né, para vocês compreenderem cada disposição, tá? Então olha só. Agora a gente está trabalhando a parte que a gente chama de prisão, de prisões provisórias, tá? De prisão que a gente chama também prisão, prisões cautelares. Então eu tenho duas espécies. Eu vou ter a prisão temporária e eu vou ter a prisão preventiva. Ah, professora, isso cai na prova da UAB? Cai, demais, demais. Você precisa compreender as diferenças da prisão temporária para a prisão preventiva. E indo além, o examinador da FGV ele costuma cobrar mais. É, que você compreenda mais, até porque é mais utilizada na prática, que é a prisão preventiva. Tá? Então, a gente tem todo um capítulo do Código de Processo Penal importante, e esse capítulo foi alterado em 2019 com o pacote anticrime, que é a Lei 13.964. Então, claro que agora a gente já está em 2024, é uma alteração já há quatro anos, porque a vigência foi em janeiro de 2020 mas são alterações ainda muito cobradas na nossa prova da OAB, seja na primeira fase, seja na segunda fase para quem faz a prova de direito penal, a parte de penal. Então a gente precisa compreender essa tabela aqui para a gente raciocinar e diferenciar cada espécie de prisão. Tá bom? Então vamos para ela. Olha só, a prisão temporária, pessoal, ela não está dentro do código de processo penal. Então eu vou pedir para você ler a Lei 7960. Veja que é uma lei antiga, né? É uma lei de 89. Uma lei de 89, mas ela ainda é aplicada, ela sofreu algumas alterações, então é muito importante você ler a lei toda. É uma lei pequena, mas é importante você ler. Já a prisão preventiva, obrigatoriamente hoje, você vai dar uma lida dos artigos 311 até o artigo 316 para você pensar, tá? Em cada um dos artigos você vai pensar: eu sei esse conteúdo que está aqui? Eu lembro desse conteúdo que está aqui? Ou eu, eu ainda tô com dúvida? Nossa, eu li aqui o artigo 316 e não entendi. Então, peraí. Bora estudar, vamos assistir uma aula específica minha sobre prisão, vamos fazer a leitura do PDF do GRAM sobre prisão, vamos fazer a leitura aí do VADMECO na parte da prisão preventiva, vamos aprofundar, porque esse é um tema que cai bastante. Voltando para nossa tabela para a gente falar propriamente de cada uma. Qual é o momento que essas prisões podem ser decretadas? Então a prisão temporária, ela ocorre apenas... Na fase de investigação. Essa é uma diferença importante entre as duas. Enquanto a prisão preventiva pode ser decretada tanto na investigação quanto na fase do processo, então ela cabe a qualquer momento, a prisão temporária é aquela que a gente diz que, o, que, que é uma prisão para o delegado. É uma prisão para o delegado investigar o crime. É uma prisão que só existe na investigação criminal. Então, os momentos em que essas prisões podem ser decretadas são momentos diferentes. E isso você vai ver aqui, ó, que no 311 do Código de Processo Penal diz expressamente que a prisão preventiva pode ser na investigação ou na fase do processo. Já as disposições da Lei 7.960 vão dizer expressamente que a prisão temporária é cabível apenas na fase do inquérito policial, apenas na fase da investigação. Pode essas modalidades de prisão serem decretadas de ofício? Quem que decreta, né, gente? É o juiz. Existe uma reserva de jurisdição aqui. O delegado não decreta prisão. O MP não decreta prisão. Quem decreta a prisão é o juiz. Mas pode o juiz, de repente, pegar lá um procedimento e sem qualquer tipo de pedido, qualquer tipo de provocação, o juiz chega lá e decreta a prisão de alguém? O juiz pode fazer isso? Ele não pode. O juiz, na sua inércia e de acordo com o sistema acusatório, ele precisa ser provocado. Então, existem os legitimados a pedir a decretação da prisão temporária. Existem os legitimados a pedirem a decretação da prisão preventiva. Então, olha só, aqui uma característica, uma, uma semelhança. Né? Olha só, a prisão temporária não pode ser decretada de ofício, a prisão preventiva não pode ser decretada de ofício. Então, eu preciso da. Provocação dos legitimados. Eu preciso do pedido dos legitimados. Quais são as pessoas que podem pedir ao juiz a decretação da prisão temporária? A autoridade policial e o Ministério Público. Quais são as pessoas que podem pedir ao juiz a decretação da prisão preventiva? O delegado. O Ministério Público, o querelante, se for um crime de ação penal privada, e o assistente de acusação. Então, veja que são legitimados diferentes, porque a prisão preventiva, como ela pode acontecer também na fase de processo, então nós temos um rol mais extenso. Eu tenho o querelante na fase da ação penal privada, eu tenho o assistente de acusação na fase do processo, quando ele se habilita na ação penal pública. Agora vamos lá. Essas prisões, elas possuem prazo? Então, quem está com a prisão temporária decretada, ele só vai poder ficar determinados dias preso temporariamente? Ele pode ficar cinco dias, dez dias, um mês, dois meses, seis meses, um ano preso temporariamente? Não. A prisão temporária, ela tem um prazo estabelecido na lei. Esse prazo tem que ser cumprido. Ninguém vai poder ficar preso mais tempo do que está dito na lei de prisão temporária, porque senão é um ato ilegal e essa, essa autoridade precisa responder por esse excesso na prisão. Então, existe um prazo máximo. O que, que a lei diz? Olha lá, ela vai dizer assim: de regra, a prisão temporária vai ser decretada por cinco dias, depois o juiz pode prorrogar por mais cinco dias. Só que cuidado, não é prorrogação automática. Não se trata de prorrogação automática. Precisa decidir novamente. Então, por mais que a lei diga 5 mais 5, o juiz primeiro vai deferir 5. Ah, precisa delegado de mais 5? Então, faço um novo pedido. Eu, juiz, vou decidir de novo. E aí, 5 cinco mais 5. Cinco, tá? Então, não se renova automaticamente. Precisa o juiz novamente proferir uma decisão 5 mais 5. Nós temos um outro prazo ali, que é o prazo de 30 mais 30. Aí aqui a gente complementa com a lei 8072. Que é a lei de crimes hediondos. Então, se for um crime hediondo ou os equiparados a hediondo, lembra dos três Ts? Tráfico, tortura, terrorismo, equiparados a hediondo. Se for um crime hediondo ou equiparado a hediondo, a prisão temporária terá um prazo de 30 dias, prorrogável por mais 30. São crimes com maior complexidade. Então naturalmente, o delegado ele precisa de mais tempo para concluir a investigação. Então aquele 5 mais 5 não dá, tem que ser 30 mais 30. Então, nós descobrimos aqui nessa linha da nossa tabela que a prisão temporária ela tem prazo determinado. tem prazo determinado. 5 mais 5, 30 mais 30. Vamos para a segunda coluna da nossa tabela ali. A prisão preventiva ela possui prazo? Não. Você vai ver na prática: se você já foi estagiário, se você já é servidor, se você já é, é, atuou, é, viu algum processo, viu algum caso, você vai ver que a prisão preventiva ela pode durar o tempo que for o tempo que for necessário. Então, pode ter uma prisão preventiva por uma semana, pode ter uma prisão preventiva por um mês. Pode ter uma prisão preventiva por meses, pode ter uma prisão preventiva por anos. Tudo vai depender qual é o caso, qual é o crime, quais, quais são as condições daquele agente, né? De reincidência, folha de antecedentes, o que, que aconteceu durante a investigação e o processo. Vários fatores influenciam nesse prazo, na prática. Mas o importante para você que vai responder à prova da FGV é saber que não tem prazo. Né? Pode ser que um cliente seu fique preso seis meses, pode ser que ele fique preso mais tempo, menos tempo, não tem prazo. O prazo que a gente vai ter para dizer para ele, para o preso, é só na temporária. Ó, oh, você vai ficar cinco dias, viu? Mas pode ser que seja prorrogado por mais cinco. Ó, oh, você vai ficar 30 dias, viu? Mas pode ser que seja prorrogável por mais 30. Já o preso preventivo, eu vou falar para ele, olha, não tem como eu te dizer quanto tempo você vai ficar preso. Eu vou tentar revogar a sua prisão. Eu vou tentar pedir isso via habeas corpus, papapá. Mas eu não sei quanto tempo você vai ficar preso. Porque não tem um prazo estabelecido na lei. O que, que a gente tem na lei que é importante? Que foi incluído. Vamos aqui, ó. Vou até colocar em vermelho. Foi incluído lá no artigo 316, parágrafo único é o que a gente chama de. Revisão periódica da prisão preventiva. Então, não é que a prisão preventiva tem prazo. Ela não tem. Mas, a cada 90 dias, o juiz precisa reanalisar os fundamentos da prisão. Então, pode ser que a prisão dure um ano. Mas, dentro desse um ano, a cada 90 dias, 90 dias, 90 dias, 90 dias, 90 dias, o juiz foi. Reanalisando, ainda estão presentes os motivos daquela prisão que eu decretei? Sim, então vai ficar mais preso. Agora, depois de 90 dias de novo, ainda estão presentes aqueles motivos, ele vai precisar continuar preso? Sim, então mais 90 dias. Entendeu? Então pode ser que ele fique muito tempo preso preventivamente, mas a cada 90 dias, os argumentos e fundamentos dessa prisão precisam ser revisados, precisam ser reanalisados, precisam ser reforçados pelo juiz, tá bom? Então, olhando aqui para a tela, olha o tanto de coisa importante que nós já vimos, tá? Sobre prisão temporária e sobre prisão preventiva. O que, que nós temos ainda, né? Quando que vai ser decretada a prisão temporária? Quando que vai ser decretada a prisão preventiva? Então, a gente chama dos requisitos para a decretação. Então, na própria lei, no artigo 1 da lei, nós temos um rol taxativo de crimes que pode ser decretada a prisão temporária. Então, vocês vão ver, por exemplo, não tem como decretar uma prisão temporária no estelionato. Não tem como decretar uma prisão temporária numa embriaguez ao volante. Porque esses crimes não estão no rol de crimes em que a prisão temporária pode ser decretada. E para além do rol taxativo, nós temos outros requisitos para a decretação da prisão temporária. Então, está lá no artigo 1 da lei, foi decidido pela jurisprudência, a gente ainda vai aprofundar aqui hoje, como a gente está trabalhando a lei propriamente, né, porque é o tema do nosso evento, a lei na sua prova, a gente ainda não avançou para a jurisprudência. Tá? Mas esse tema da prisão temporária, aí nos requisitos da prisão temporária, a gente precisa adicionar o julgamento do STF, a respeito dos requisitos da prisão temporária, tá? Agora, a prisão preventiva, ela tem outros requisitos, elas não se confundem, tá, gente? Então, o, a fundamentação para eu decretar uma prisão temporária é totalmente diferente da fundamentação para eu decretar uma prisão preventiva. Então, onde estão os requisitos da prisão preventiva? Vamos para a tela. O que, que você vai ler, tá? Você vai ler o 312 que ele vai trazer a cautelaridade a cautelaridade dessa prisão. Então ele vai falar da fumaça do cometimento do delito. Então vai ter lá, para fundamentar a prisão preventiva tem que ter a materialidade, e, aí, e os indícios de autoria. É a fumaça de que aquela pessoa cometeu aquele delito. E tem que ter o perigo de colocação em liberdade. Então, vai fundamentar a garantia da ordem pública, a garantia da ordem econômica, a aplicação da lei penal, a conveniência da instrução criminal. Então, existe um perigo dele ficar solto para a garantia da ordem pública. Existe um perigo dele ficar solto para a da necessidade de aplicar a lei penal, porque ele pode fugir. Existe um perigo dele ficar solto para a conveniência da instrução criminal, porque ele pode ameaçar a vítima, ele pode ameaçar a testemunha, ele está ameaçando as pessoas que não se sentirão à vontade para falar contra ele na audiência de instrução. Então, eu decreto a prisão. Então, o 312 traz a cautelaridade dessa prisão preventiva, a fumaça do cometimento do delito e o perigo de colocar esse agente ou de mantê-lo, em liberdade, o 313 vocês vão ver que é o que a gente chama de juízo de legalidade dessa prisão, é o que a gente chama da admissibilidade dessa prisão, tá? Então, assim, por mais que eu entenda que eu preciso decretar a prisão de alguém, a situação precisa estar prevista no artigo 313. Então, vocês vão ver depois. Tem que ser um crime doloso com uma pena máxima superior a quatro anos. Ou esse agente que eu vou prender ele é reincidente em crime doloso. Ou eu preciso garantir as medidas protetivas de urgência. Ou esse agente não foi identificado. Ou existe uma dúvida na identificação dele. E aí eu, dec eu posso decretar, o legislador me autoriza a decretar a prisão preventiva. Então, para a prova da UAB. Eles gostam muito de cobrar o 313. Quando você for resolver questões anteriores da prova, quando você for ver eventos aqui sobre o tema de prisão, que a gente for resolver as questões da prova, você vai ver que o 313, ele responde muitas questões já cobradas na prova da FGV. Tá, gente? Então, voltando aqui para a nossa tabela, tá? Então, é muito importante você ter na sua cabeça as diferenças da prisão temporária para a prisão preventiva. Então, qual foi o resumo da nossa aula de hoje? A gente viu a ação penal pública condicionada à representação. Nós vimos a diferença da prisão temporária para a prisão preventiva. Existem mais duas, na verdade, três tabelas aí para vocês, ó, com vários dispositivos importantes, que eu gostaria que você fizesse a leitura, e se você tiver alguma dúvida, que você estude esse assunto, porque é muito importante para a sua prova. São as espécies de flagrante delito. É o tema de audiência de custódia. O 311 nós vimos, falamos do 312, né? Falamos do 313. Mas você precisa, como eu disse, ler os dispositivos sobre prisão preventiva. Começa no 311, ó. O 311, o 312, o 313, o 314, o 315 e 316 tratam sobre prisão preventiva. Isso tem que estar muito bem na sua cabeça. E o 318, ele fala, ele trabalha, o modo de cumprimento da prisão preventiva. Então, olha só: quando o juiz decreta prisão preventiva, essa prisão preventiva pode ser cumprida no presídio, que é a regra, né? decreta a prisão preventiva, ele vai para o presídio. Então, é a regra, ou em determinadas situações excepcionalíssimas previstas no 318, o juiz pode substituir o modo de cumprimento dessa prisão preventiva. Ao invés dele ficar no presídio, ele vai cumprir a prisão preventiva, no domicílio, prisão domiciliar. Esse é o conceito da prisão domiciliar. E aí as hipóteses estão no 318, ó, no 318, e também é muito importante você fazer a leitura do 318A e do 318B, tá bom? Aqui a gente não teve, claro, tempo suficiente para trabalhar tanto conteúdo assim, porque nós só tivemos 50 minutos. Mas a gente trabalha isso nas aulas teóricas, na plataforma, a gente vai trabalhar isso em exercícios, nós vamos treinar esses temas em exercícios, no simulado, dentre outros. Tá bom, pessoal? Ok. Espero que não tenha ficado nenhuma dúvida, né? Mas a gente finaliza o nosso evento de hoje. Agradeço a participação ao vivo, quem esteve aqui ao vivo na aula. Essa é uma aula que vai ficar disponível para vocês aí no YouTube. Então, para você que assistiu ao vivo, eu peço para você deixar o seu like. Eu peço para você deixar o seu comentário, se gostou, se não gostou da aula. Se você chegou no meio da aula, você pode reassistir a aula. E se você tem um amigo que vai fazer a prova da OAB, tá? Manda esse vídeo para ele. Fala para ele, ó, oh, revisa. Você está sabendo sobre a ação penal pública condicionada à representação? Revisa aí. Você está sabendo sobre prisão temporária, prisão preventiva? Revisa aí. Então Pode mandar, é uma aula gratuita que qualquer pessoa pode assistir e vai permanecer disponível aqui no YouTube do Grão AB, tá? E lembrando, quer conversar comigo, quer tirar alguma dúvida, quer assistir mais dicas, quer saber da minha agenda, quando que eu vou dar aula de novo para vocês, eu coloco lá no meu Instagram também. Então, arroba prof.lorenaocampos e aí vocês podem também acompanhar outros conteúdos de processo penal. Beleza, gente? Muito obrigada, um abraço para todo mundo, bons estudos, bom fim de semana e a gente se vê em outros eventos aqui no Grão Abi, tá bom? Tchau, tchau e até mais!